acho que foi uma feliz coincidência. Uma amiga minha foi até o Festival de Avignon, na França, em 2013. E ela viu esse texto sendo montado lá. Ela é dramaturga, né, Gabriela Sandes. E ela chegou aqui no Brasil dizendo: você tem que montar esse texto, você tem que montar esse texto. E nós fomos atrás, então, da agência que representava o autor, o dramaturgo, e eles enviaram o texto pra gente, e a hora que a gente leu, meu Deus do céu, ele é muito bacana, a gente quer montar. E aí eu fui para uma oficina, um encontro lá em Nova York, para esse processo de viewpoints com a City Company de Nova York, com a Annie Bogart. E aí, por acaso, quando eu fui para Nova York, me encontrei com uma antiga amiga peruana, que agora ela é uma diretora muito ativa lá no movimento Off-Broadway, aí em Nova York, que é precisamente Gisela Cárdenas. Daí, mais ou menos, tínhamos combinado de pensar na possibilidade dela dirigir, mesmo na distância. E aí eu voltei e a gente, já aqui com Leia, conversando, a gente acertou a direção da Gisela, lá em Nova York, e a gente ir trabalhando aqui. Depois de 3 anos, você deixou ele por outro. Foi você? Quem? E eu encontrei. Fui eu. Ai. Eu também tô afim de você. Só que a gente não tá mais no restaurante. Ah, isso muda tudo. Não. A gente começou com algumas indicações dela e a gente fazia realmente ensaios via Skype. Mas na execução mesmo, nada melhor do que ao vivo. Então ela veio pra cá o ano passado, a gente ficou um mês com ela, fizemos ensaios abertos e tal. E esse ano ela retornou também pra gente fechar. Então, trabalho e fazer a temporada. É um casal, um homem e uma mulher, que vivem diferentes situações de relacionamento entre eles. Então as histórias passam por momentos de bastante brutalidade, até seja física ou emocional, mas também de muita sensibilidade. E acho que é um pouco um retrato das relações contemporâneas, que as pessoas vão até um limite, mas depois elas recuam. Eu entendo a sua tristeza, te entendo, entendo o que você diz, sei muito bem como você pensa. Esperei muitos anos para te encontrar. Fiz muitas tentativas ridículas, eu me feri muito. Mas não desisti, não me conformei.